Isso aqui é parte das mudas que eu preparei para plantar esse ano. Algumas plantas estratégicas, sementes que vão aparecendo. Não fiz muitos investimentos, né? Ou melhor, não fiz praticamente nenhum investimento. Essas sementes foram colhidas por mim mesmo por aqui, né? Então, aqui no caso a gente tem o feijão bravo. É uma planta nativa da Caatinga. É muito resistente. É uma das poucas plantas que se mantém verdes nas situações mais adversas. E é uma excelente forrageira também, alimenta muitos pássaros também com suas sementes, né? Então, tá chegando esse ano pra cá, né? Feijão bravo, mais uma nativa. E aqui também outra planta bem importante pra gente aqui, é muito comum aqui, é o incó. Esse aqui no caso é o incó bravo, né? Eu já plantei, já mostrei aqui no canal o incó manso, que produz uma fruta que lembra muito uma mistura de abacate com cacau, né? Plantas nativas, pessoal. Essa planta aqui também é uma planta nativa, provavelmente seja endêmica. Só tem aqui na Caatinga, né? Não tenho certeza ainda. É uma planta que carece de estudos botânicos, né? Fenológicos. É uma forrageira muito apreciada pelos animais. Produz muita massa, muita biomassa. E assim como o feijão bravo, é uma das poucas plantas que se mantém verdes aí, mesmo nas situações mais complexas, né? É claro que se vai chegar uma época que, se não chover, realmente a estiagem for severa, ela vai perder as folhas, mas é uma planta muito resistente. A gente vê até pela característica da folha, né? A folha dura, né? E a gente também já vai fazendo, olha só, alguns conjuntos. Nesse caso aqui a gente tem o feijão bravo e a jurubeba. Já traz alguma diversidade no próprio saquinho. Aqui a gente tem incó, leucena, e aqui tinha um mamão que eu já cortei porque não tem umidade para manter esse mamão e ia ficar melhor para transportar também. É isso, foram as plantas que restaram. E aí a gente vai plantar. A acerola também vou plantar bastante aqui. Isso aqui é mato. A acerola é muito resistente, frutífera, né? Não é nativa. E os animais consomem também muito bem as folhas da acerola. E é isso, foi o que sobrou, né? Já plantei muita coisa, algumas coisas também já perderam, eu demorei para plantar e acabaram morrendo, mas é como eu falei, né? São mudas que a gente mesmo faz, então não causa prejuízo.
Por aqui choveu 2 milímetros no dia 4 de junho. Hoje são 16 de junho de 2026. Esse é o semblante da paisagem. Isso aqui é batata doce, ramas de batata doce. Já passaram um pouco de plantar. Eu já plantei vários berços com batata aqui esse ano, né? Sobraram essas aqui e elas ainda, embora já passadas, mas ainda estão viáveis, né? Tava observando aqui que tem raízes. Ela estava aqui dentro da sacola, mesmo assim estava lançando os pontinhos de raízes. Eu gosto de plantar dessa forma, que a gente concentra energia, né? Eu já colhi muita batata doce aqui, pessoal, muita. E como eu estou plantando hoje aqui nesse solo mais arenoso, vou colocar esse restante aqui, né? Em uma área que eu possa de vez em quando colocar alguns litros de água. Aqui as pontinhas de raiz saindo. Alguns litros de água para ver se a gente consegue pelo menos formar a cobertura de solo, né? Por mais que não produza raiz viável, mas produz uma excelente cobertura de solo. E também é forragem, né? Às vezes não produz comida pra gente, mas produz comida para os animais. E aos pouquinhos a área aqui tinha só as mangueiras solitárias. Agora vai ganhando diversidade, né? Já era para ter feito essa ação, mas né, esse ano com certeza as coisas vão ficar melhores por aqui. Mesmo com a seca, né? Com a chuva muito abaixo do esperado. Muita coisa vai se estabelecer e com certeza as nossas frutíferas aí vão ter um excelente suporte, né, para seguir em frente produzindo. Simbora.